Fala galera, beleza, mano? ST Gamer aqui novamente. Seguinte, rapaziada, olha isso: Overwatch, Diablo e Call of Duty estarão no Game Pass, diz a Microsoft, velho. Na moral, Microsoft voltou a falar sobre a aquisição da Activision Blizzard nessa quinta-feira, dia 1º, e sobre como a estratégia se encaixa na visão da empresa de ampliar o alcance de seus jogos em diferentes plataformas através do Game Pass ou do Xbox Cloud. Família, na moral, isso é muito louco.